presidenta Dilma Rousseff afirmou hoje que o governo está pronto para tomar as medidas necessárias para conter o aumento da inflação no Brasil. Foi durante a reunião do Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social. O combate à inflação foi o tema que marcou a primeira reunião do Conselho. A presidenta Dilma Rousseff afirmou que não há crescimento econômico e social se a inflação não for controlada. Por isso, ela garantiu que o governo estará vigilante dia e noite para combater a alta dos preços. Adotamos medidas de controle da expansão do crédito, de controle da expansão fiscal por meio do aumento no resultado primário. E o Banco Central elevou as taxas de juros. O impacto dessas medidas, de cada uma delas, ainda não se fez sentir plenamente e completamente. É preciso, portanto, ter responsabilidade e serenidade na condução da política econômica. O ministro da Fazenda, Guido Mantega, disse que o mundo passa por um surto inflacionário. China, Rússia e Reino Unido apresentaram um grande aumento nos preços nos últimos meses. No Brasil, foi registrado um aumento de 6,3% na inflação em 12 meses até março, contra 5,2% de alta no mesmo período do ano passado. Para o ministro da Fazenda, a inflação subiu por causa do aumento de preços das commodities, produtos com cotação internacional como alimentos, minério de ferro e petróleo. Devemos usar todas as armas possíveis contra a inflação, seja armas monetárias, seja armas fiscais. Uma medida muito importante é você estimular o aumento da oferta de produtos agrícolas. E isso o Brasil pode fazer muito bem, porque ao lado de commodities mundiais, nós temos também a elevação de preços de produtos alimentícios agrícolas que não são commodities, mas que têm alguma relação com as commodities. Então, nós temos nos esforçado para estimular a produção agrícola no Brasil e, de fato, ela tem crescido e a cada ano a nossa safra tem batido recordes. O presidente do Banco Central, Alexandre Tombini, definiu desafios a curto prazo para que o crescimento econômico do país não seja afetado. Fazer a inflação convergir para o centro da meta, mesmo diante desse forte aumento de preços de commodities agrícolas e do petróleo, mais recentemente, no contexto internacional. O segundo desafio, também tratado pelo Guido, é como lidar com o intenso fluxo de capitais estrangeiros, que na visão do Banco Central são sobretudo inflacionários. A liquidez global se traduz também numa liquidez naquelas economias mais inseridas, mais abertas em relação, mais integradas em relação ao mundo, e isso tem também seus desdobramentos sobre a questão da inflação nos diversos países. Empresários se comprometeram em apoiar as ações do governo no combate à inflação. Antes do PAC, nós mirávamos, quando investimos 54 bilhões de reais por ano na nossa infraestrutura, nós mirávamos 100 bilhões de reais por ano. Hoje, nós estamos mirando 160 bilhões de reais por ano. Esses elementos constituem o desafio do país para atingir esse novo patamar. Por isso, senhor presidente, nós queremos externar apoios já vindos da sua gestão, do seu governo e de temas que nós pretendemos interagir com o seu governo para contribuir com o desenvolvimento da infraestrutura. Durante a reunião, a presidenta Dilma confirmou que nos próximos dias vai assinar um decreto criando o Fórum de Gestão Governamental para melhorar a eficiência na máquina pública federal e diminuir os gastos.